O documento foi assinado pelo governador Ratinho Júnior e pela diretoria da empresa, onde prevê a construção de 116 antenas de telecomunicação em 83 municípios. A operadora vai investir 22 milhões até 2026 para implantar a estrutura, que deve atender aproximadamente 40 mil pessoas diretamente e outras 2 milhões de forma indireta, que são aquelas que circulam pelos locais onde há cobertura. Uma boa parte do Paraná já é atendido com a rede de internet, mas a ideia é poder chegar na universalização quer dizer, em todas as áreas do estado, em especial na zona rural. Ter uh, a internet uh, de um acesso fácil e rápido também para o agricultor, porque hoje é fundamental para ele, né? para todo para ele fazer compra de equipamentos, né? análise de mercado, até novas tecnologias que ele possa buscar na internet também para aprimorar aquilo que ele produz. Uh, hoje, uh, os, os maquinários, né? os tratores que estão saindo das indústrias, muitas indústrias inclusive no Paraná, é, vem com uma, um mundo de tecnologia que ajuda, inclusive, ele melhorar a sua produtividade, inclusive com a sustentabilidade junto, né? Para isso, a empresa Artim recebeu autorização da Secretaria de Estado da Fazenda para comprar créditos acumulados de ICMS disponíveis no Sistema de Controle da Transferência e Utilização de Créditos acumulados da Receita Estadual do Paraná. Esses créditos poderão ser acumulados e habilitados em duas etapas, sendo que a primeira parcela só será liberada após a instalação de metade das antenas previstas nesse investimento. A iniciativa integra o Plano de Conectividade Rural do Paraná, capitaneado pela Secretaria de Estado da Inovação, Modernização e Transformação Digital, com a participação de 17 órgãos públicos, 15 players do setor privado, incluindo operadoras e empresas de tecnologia, e mais seis entidades representantes da sociedade civil. O governador nos cobrou a Conectividade Universal, que é um grande desafio, porque até mesmo países. É, de primeiro mundo, é, tem dificuldades em levar a internet para o campo. Para as áreas mais distantes, rurais. Como nós temos uma grande produtividade, é um, um estado de referência para o Brasil em produtividade por metro quadrado, é nossa missão essencial, prioritária na Secretaria de Inovação, promover esses grupos de trabalho com as outras secretarias para ah, promover desburocratização, parceria e é isso que nós estamos vendo no dia de hoje. O Governo do Paraná, através da Secretaria da Fazenda, Secretaria da Agricultura, do INVESTE Paraná e da Secretaria de Inovação, nós fizemos uma Grande parceria para promover eh, a oportunidade das telecoms fazer mais investimentos na área rural, porque senão não fecha a conta. É mais difícil as telecoms fazerem investimentos pesados na área rural sem eh, um número de clientes substanciais. Mas nós precisamos para a produtividade e é por isso que o Estado também está fazendo a sua parte, investindo. E com essa desburocratização, possibilitou que a TIM hoje fizesse um anúncio de 22 milhões em ampliação do seu sistema. Isso faz parte de um dos pilares é, da nossa estrutura, que é para levar mais conectividade ao homem do campo, principalmente às famílias, é, é, a produção familiar né, no, no campo lá no, no, é, nas nossas unidades rurais do estado do Paraná. Então nós estamos felizes porque é um grande avanço. Para chegar à universalização da internet, o Estado precisaria de mais 750 torres de estação rádio base, que se juntariam às cerca de 1.450 existentes, para atender todo o Estado, ao menos com a tecnologia 4G. A TIM está presente nos 399 municípios paranaenses, com a oferta da tecnologia 4G, e em 18 cidades com banda 5G. O desafio agora é justamente expandir a conexão no meio rural.